Eu também vou fazer. Papai, desce já! É? Olha lá, força! Eu já sei! Posso ser isto? Força, Pedro! Ei, Pedro! Que desgraça, vai lá repetir outra vez. Para aí. Excelente. Podes? Força! Força! João! Força, Gonçalo! Monta! Depois tenho de mostrar ao meu pai. Vai ficar! Ganhei! Força! Força! Thank you.
tem como ficar de Essa também vai ficar. Não, não vai. Ai, vai, vai. Boa! Dá lá. Você vê? Agora vou dar a volta. Sai, Pedro. Dá lá, tem que ficar o gelo. Loucura! Com gelo na cabeça! Some like me! Também vai ficar essa? Quer ficar o teu irmão?